Eterno Pai, pelo sangue preciosíssimo de Jesus Cristo, glorificai o seu santíssimo nome, segundo as intenções e o desejo do seu adorável coração. Minha sincera saudação a você, meu irmão, minha irmã, você que me acompanha neste sexto dia de nossa novena do Terço da Divina Misericórdia. Nesta sintonia de amor, eleve o seu coração junto comigo e vamos pedir a misericórdia de nosso Senhor sobre nós. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Prepare a sua água, daqui a pouco ela será abençoada nesta santa oração de hoje. Inscreva-se se ainda não é inscrito. Bem-vindo você que está se inscrevendo. Curta, dê o like, aperte o sininho para receber as notificações de todos os momentos de nosso canal. Compartilhe essa oração com outras pessoas. Deixe sua oração, deixe o seu pedido, deixe o seu agradecimento por escrito. Hoje, neste sexto dia, nós rezamos o sacramento da unção dos enfermos. É um sacramento de misericórdia, concedido pelos sacerdotes e oferecido aos doentes, àqueles que precisam deste sacramento da unção. Neste sacramento, os pecados são perdoados e a graça operante de Deus acontece na vida de quem pede a unção. São muitas as pessoas que sofrem, que precisam de consolo, e tudo isso nós podemos oferecer. Por isso, meu irmão e minha irmã, nós realizamos a vontade de Deus também na solidariedade para com aqueles que sofrem, para com aqueles que estão padecendo, para com aqueles que se sentem solitários. Vamos hoje pedir a graça da saúde do corpo e da alma para nossas vidas e para a restauração da saúde para aqueles que estão doentes. Que pela nossa fé, nesta santa oração, com a nossa piedade diante do Senhor, com a sinceridade do nosso ser, que muitos recebam o dom de Deus, a graça da restauração de sua saúde. Que a misericórdia do Senhor alcance muitos corações por esta santa oração. Todos nós devemos ser promotores da fé e do amor nos corações dos nossos irmãos. Por isso, coloquemos a mão no coração ou num gesto de piedade que nos aprouver, usando a força de nossa fé, elevemos a Jesus misericordioso nossos pedidos e intenções. Pelas pessoas que estão padecendo dificuldades, dores, angústias, sejam elas corporais ou espirituais. Por aqueles que estão acamados ou passando por algum tratamento, por aqueles que foram desenganados pelos médicos, por aqueles que estão com depressão. Que o Senhor ouça a nossa prece e dê a todos aqueles por quem pedimos a graça da restauração de sua saúde. Iniciemos, pois, traçando sobre nós o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso,
donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeira dezena. Como desejei a morte, não sei se alguma vez na vida ainda terei tamanha saudade de Deus. Diário 899. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Segunda dezena. Desejo, minha filha caríssima, que te exercites em três virtudes, que me são as mais caras e as mais agradáveis a Deus. A primeira é a humildade. Segunda, a pureza. A terceira, o amor a Deus. Diário 14:15. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós
e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Terceira dezena. Ó, como é doce ter no fundo da alma aquilo em que a Igreja nos diz que devemos acreditar. Diário 11, 23. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Quarta dezena. Não vives para ti mesma, mas para as almas. Dos teus sofrimentos terão proveito outras almas. Diário 67. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio
em vós. Quinta dezena. O sofrimento é uma grande graça. Pelo sofrimento a alma assemelha-se ao Salvador. No sofrimento cristaliza-se o amor. Quanto maior o sofrimento, tanto mais puro torna-se o amor. Diário 5:7. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Momento de pedirmos a bênção para a nossa água. Faça a sua oração, entregando-se na presença do Senhor e apresentando a água que está aí diante de você. Se você não a tem, não tem problema. Ajude-nos reforçando a nossa prece. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Pai do céu, misericordioso, Deus de bondade e fidelidade, Deus de amor. Vós que sois o Deus da vida, Criador do universo, Todo-Poderoso, que criastes a água como criatura vossa, fazei desta água, Senhor, que agora vos apresentamos, pura e santa. Fazei dela um veículo de graças e benefícios temporais e espirituais sobre todos aqueles que dela tomarem, por ela forem aspergidos. Que encontrem nessa água abençoada pela força de sua fé a graça da saúde, do restabelecimento de suas forças. Se vejam livres de todo o maligno. Por essa água, Senhor, ó Deus da vida, graças e benefícios se derramem sobre todos nós, sobre este meu irmão, sobre esta minha irmã. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E vamos beber com muita fé a nossa água, abençoada neste santo terço. Faça sua prece com confiança, amor e com muita devoção ao Senhor. Enquanto você reza, eu reforço a sua prece com muita fé. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me.
água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. Louvemos a Maria, nossa Mãe Santíssima, rezando juntos a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, a nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Recebamos a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual pela fé já ressuscitastes no batismo. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Inscreva-se em nosso canal se você ainda não é inscrito. Chame outras pessoas para se inscreverem. Compartilhe essa oração de hoje. Lembre-se aí, curta, dê o like, deixe um comentário sobre a oração de hoje. Coloque também as suas intenções, estaremos rezando com você e por você. Se você ainda não me segue no Facebook ou no Instagram, faça isso também. Muito obrigado, que o Senhor esteja sempre na sua vida. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado.